Ah, oi, oi, ah, oi. Muito bem, para você que está chegando junto com a gente aí já através da Takureb TV, também através do blog A Bola Rolou também. Você que está ligado junto com a gente através aí da página esportiva do Facebook, Esporte Age aí. Dentro de instantes estaremos dando início aí à primeira semifinal da tarde do Campeonato Estadual de Futsal Sub-20. Você vai acompanhar junto com a gente através aí dos canais aí do Facebook, TV A Bola Rolou, Takureb TV, Esporte Age. Você ligado junto com a gente nessa emoção, trazendo aí o semifinal do Campeonato Estadual de Futsal Sub-20. Primeiro jogo da tarde, teremos o jogo entre Pedro Gomes contra a equipe da Paefes. Você vai conferir esse grande jogo aqui pela Takureb TV. Já muito obrigado a todos que estão chegando junto com a gente. Já deixa o seu curtir, já compartilha, deixa o seu comentário, que na medida do possível também a gente vai lendo os comentários da galera aqui, comentário do pessoal que está junto com a gente, acompanhando através das nossas redes sociais. Muito obrigado por aqui, Júnior Giboski, trazendo para você as emoções. Estarei narrando também, o Marcos daqui a pouquinho estará junto com a gente aí nos comentários desse grande jogo, primeiro jogo da tarde aí, a semifinal do Campeonato Estadual Sub-20, o jogo entre a Paefes contra a equipe de Pedro Gomes, e depois teremos o jogo entre Itaporã contra a equipe de Chapadão do Sul, com o craque Riquelme aí jogando para a equipe de Chapadão do Sul. Ele que fez uma grande partida e vem aí para a grande semifinal, promessa aí de dois grandes jogos, e você vai acompanhar junto com a gente através aqui da Takureb TV. Eu já tenho as escalações das equipes aqui, deixa eu só confirmar se está tudo ok aqui, as escalações das equipes, já para trazer para você que está ligado junto com a gente. Deixa eu ver se eu tenho a escalação. Tem a escalação aqui já. Você já chegando com a gente aí, desde já muito obrigado, trazendo para você dentro de instantes as emoções aí da semifinal do Campeonato Estadual Sub-20. Por aqui já está chegando aqui junto com a gente nosso amigo Hélio Lima. Hélio, boa tarde, Hélio. Promessa de dois grandes jogos nessa semifinal aqui do Campeonato Estadual. Primeiro jogo da tarde aí, a Paefes contra a equipe de Pedro Gomes, Hélio. Tudo bem, amigos? Retornamos, vamos para, diria o Theo José, né? Grande narrador, a hora da verdade do campeonato. Do lado da Paefes, toca a pessoa do Grossense no adulto, vários atletas que faziam parte daquele elenco em quadra, Matheus Ribeiro, Welton, Roger, e é isso aí. Do outro lado, a equipe de Pedro Gomes, semifinalista no ano passado, liderava o marcador contra Jardim, quando numa dessas coisas, viradas, né, dessas coisas da bola, né, acabou tomando a virada, não teve uma boa primeira fase, se classificou no bico do Corvo e contra a própria Paef, se eu não estiver enganado, empate em 1-1. E bateu Itaporã ontem, nosso amigo Emerson Leiva, até que está até agora bravo com essa derrota da sua equipe. E está aí Pedro Gomes, vem reforços, vem o Greitson e vem o Peterson. Peterson é um jogador de muita qualidade. Vamos lá, vamos ver o que vai acontecer nesta partida. As duas equipes já escaladas aqui, os plantéis prontos para você conferir. Eu vou trazer primeiro os nomes aqui dos jogadores da equipe da Paefes. Tem aí o Elton John, camisa número 3. Temos aí também o Rian Pratos, né, que é o goleiro. Goleiro aí que está começando como titular, camisa 12. Temos também o Hernandes, camisa 10. O Patrick, o 8. O 6 é o Brenner. O 5 é o Alisson. O camisa 1 é o Gabriel. O 7 é o Matheus. O 14 é o Roginho, o Vinícius é o número 13, o 9 é o Lucas, o Adailton é o 2, o 15 é o Vitor Flores e o Gabriel, camisa número 18, o técnico é o John Lennons. A equipe de Pedro Gomes vem aí com a escalação do Peterson, é o Peterson Aparecido, camisa 21, camisa 8 é o Carlos Eduardo, o camisa 11 é o Gleison, o camisa número 1 é o Gabriel, o 7 é o Paulo Ricardo,
O camisa número 12 é o Lucas, o camisa 6 é o Pedro, o 5 é o Sanner, o 2 é o Álvaro, o Fernando é a camisa 3 e o camisa 14 é o Vitor Hugo. Essa é a escalação das duas equipes, jogo que você vai conferir junto com a gente aqui pela Tacoreb TV dentro de instantes. Promessa de um bom jogo, você vai conferir junto com a gente aí através da Tacoreb TV, também através do blog A Bola Rolou e também através do Esporte Ágil. E você que vai chegando pelo YouTube também junto com a gente, já quase tudo no jeito para a gente dar início a partida aqui na cidade de Itaporã. É o primeiro jogo da semifinal do Campeonato Estadual Sub-20. Você vai ficar ligado junto com a gente. Lembrando aí, ó, a equipe da Paefes vai jogar do lado direito, né, com a sua camisa amarela, né? A camisa amarela com shorts azul e meiões amarelo. E a equipe de Pedro Gomes jogando com todo o seu uniforme azul com detalhes vermelho e amarelo. Você vai conferir junto com a gente dentro de instantes. É o primeiro jogo da tarde. Você vai conferir aqui pela Tacuru Web TV. Apita, começa o jogo. Vem com a gente a partir de agora as emoções. É a semifinal do Campeonato Estadual de Futsal Sub-20. Bola por ali com o Roginho, o Roger já vai tocando bola, vem tocando bola, a equipe da Paefes, a bola lá com o Elton, bom lançamento, andou, bateu o Elton, meio furado, teve um encontro ali com o jogador da equipe de Pedro Gomes, a arbitragem mandou seguir, chega o Roger, faz o corte, boa jogada do Roger, chega, corta por ali a equipe de Pedro Gomes, chega ali por ali o camisa número 6 da equipe da Paefes. Camisa número 6, que é o Brenner, né? O Brenner fez o corte. Recuperação da equipe de Pedro Gomes. Vai tocando bola ali pelo meio. Bola por ali com camisa número 14. Vamos já se habituando aqui. O 14 é o Vitor Hugo. O camisa número 11 também está em quadra aí. É o Gleison, camisa 11 da equipe de Pedro Gomes. Por ali o camisa 14. Vai tocando bola por ali o Vitor Hugo. Toca lá com o Brenner. Volta, toca lá com o Gleison. Chega a marcação do Ribeiro. Camisa 7. Faz a falta. É falta favorável para a equipe de Pedro Gomes. Ali pelo campo de ataque, próximo ao círculo central, ali do lado esquerdo, já cobrado. Vai tocando a bola por ali, a equipe de Pedro Gomes, por ali o camisa número 3 é o Fernando, Fernando Moreira. Ele tentou girar, tocou a bola lá com o 14. O Vitor acabou saindo, teve desvio por ele do Ribeiro ali no meio do caminho. Então é lateral favorável para a equipe de Pedro Gomes. Se ligado com a gente, desde já muito obrigado. É a Tacoreb Web TV trazendo para você a semifinal do Campeonato de Futsal Estadual 2020 aqui em Itaporã. Por ali, lateral ali no campo de ataque favorável para a equipe de Pedro Gomes. Por ali o camisa número 3 já fez a cobrança ali, o Fernando já tocou. Bola ali com 14 com o Vitor Hugo. Vitor Hugo tocou com camisa 11 com o Gleice. O Gleice com o Vitor Hugo. Vitor Hugo tenta a jogada. Roginho fez o corte. Ribeiro recupera a bola para a equipe da Paefes. Bateu o Ribeiro, tentou desviar por ali o Roginho. Não alcançou, faltou perna para ele. Chegou por ali, chegou um pouquinho atrasado, faltou perna ali pro Roginho, a bola acabou saindo, arremesso já cobrado para a equipe de Pedro Gomes. Vai tocando bola, Vitor Hugo, número 14, domina aqui pela ponta direita. Vai tocando bola a equipe de Pedro Gomes, chega, faz o corte ali como pode. O Elta, a bola desviou por último ali no camisa número 11 da equipe do Gleison. A bola foi embora, lateral para a equipe da Paef, já cobrado. Ali o Rian já manda a bola para o ataque, a bola passa com perigo. O lançamento do goleiro da equipe da Paefes, a bola passa com perigo. Quase, quase, quase o gol da equipe da Paefes. Teve desvio, segundo a arbitragem, então é escanteio para a equipe da Paefes. Olha a cobrança ali o Elton, ele já toca a bola ali atrás com o Brenner. O Brenner tenta uma, tenta duas ali, tenta. Recupera a bola no contra-ataque, o Roginho chega no que sabe de graça. Começa quente, começa fervendo, é promessa de um bom jogo para você aqui, a semifinal do Campeonato Estadual de Futsal. É a categoria Sub-20, é isso mesmo, Igão. Tem lateral agora para a equipe da Paefes, teve reversão ali na verdade da equipe de Pedro Gomes. Lateral ali que o Brenner já cobrou, por ali com o Rian. O Rian vai fazer o lançamento, tentou o lançamento, agora saiu torto agora o lançamento do Rian, foi embora. Camisa 12 aqui para a gente já se habituar também, o camisa 12 da equipe de Pedro Gomes é o Lucas Matos, né, o goleiro da equipe de Pedro Gomes. Vem tocando bola por ali, o camisa número 3, o Fernando. Fernando toca ali com o Vitor Hugo. Vitor Hugo tenta a jogada ali com o camisa número 11, com o Gleison. Gleison já faz a cobrança do lateral. Tem pressa a equipe de Pedro Gomes. Vai tocando por ali, o camisa número 3, o Fernando. Fernando tocou a bola ali com o meio, com 14, com o Vitor Hugo. Ele finalizou, Rian fez a defesa. A jogada, tenta sair a equipe da Paefes. Ribeiro não conseguiu domínio legal, mas recuperou. Bobeira da equipe de Pedro Gomes, bateu Ribeiro, a bola bate na marcação ali do camisa número 21.
Camisa número 21 é o Peterson. Bateu ali no Peterson. Escanteio para a Paefes de novo. Olha lá a jogada. A bola quase sobrando ali para o Brenner. Cortou pelo meio do caminho aqui para o Pedro Gomes. Tentou a disputa ali no meio. O jogador da equipe de Pedro Gomes, o camisa 14, ali acaba recebendo o cartão amarelo, o Vitor Hugo, na disputa ali com o Ribeiro. Ficou no chão o camisa 7 da Paefes, cartão amarelo para o camisa 14 da equipe de Pedro Gomes. Tem lateral ali, tem falta agora, na verdade. Tem falta ali no campo de ataque, favorável para a equipe da Paefes. Ali na bola está ali o Elton John. Fez a jogada com o Roger. Roger tentou a jogada ensaiada com o Breno, não deu certo. Recupera a bola a equipe de Pedro Gomes, lá na ponta direita. Com camisa 21, bateu cruzado ali o Peterson. Rian faz a defesa, camisa 12 da equipe da Paefes. Escanteio para a equipe de Pedro Gomes. Vai lá o Peterson para a cobrança. Ele tocou a bola ali já com a camisa número 3, que vinha por ali para a finalização. Fernando, a bola subiu demais. É só arremesso ali para o Rian. Já põe a bola em jogo. Por ali o Roginho. Já domina o camisa 14 da equipe da Paefes. Você que está ligado junto com a gente, curtindo, compartilhando, comentando. Muito boa tarde para vocês. Estamos aqui na cidade de Itaporã. Campeonato Estadual de Futsal 2020. Fique ligado junto com a gente. Lembrando que logo mais temos a segunda partida da tarde e depois, logo mais à noite, a grande final do Campeonato Estadual Sub-20, hein? Vem tentando, vinha tentando a jogada por ali. O Elton saiu ali a marcação. Aproveitar e mandar um abraço aí pro Wellington Nunes, toda a galera que tá ligada junto com a gente. Deixa eu ver quem tá com a gente aqui nos comentários também. Deixa eu dar um giro nos comentários da galera que tá junto com a gente também lá no Facebook da TV. A Bola Rolou. Muito obrigado a você que está com a gente, acompanhando a transmissão aí da Gibosque Publicidade, da Tacoru Web TV, trazendo para você o Campeonato Estadual Sul-Mato-Grossense, né? Campeonato Estadual do Mato Grosso do Sul aí, Sub-20. Abraço aí o Enzo Valéria, a Nilda Cardoso. Cadê o Alisson HM, está com a gente, o Igor Werner, o Marcos Vinícius Figueiredo, grande Marcos, goleiro da equipe do Juventude AG também. Aí, Marcos, beleza? Como é que estão as coisas, meu filho? Beleza? Tudo na paz. O Igor Werner, o Bruno Gonçalves, o Ramon Rodrigues, o Luciano Soares, todo o pessoal que está ligado junto com a gente acompanhando esse jogo aqui na cidade de Itaporã, ligadinho aí pelo Facebook, curtindo o Campeonato Estadual Sul-Mato-Grossense, né? O Campeonato Sul-Mato-Grossense de Futsal. Por ali o Rian já faz o lançamento, fez o corte por ali, o camisa número 11, o Gleison, corte meio estranho, escanteio para a equipe da Paefes. Tem escanteio para a equipe da Paefes lá na ponta direita de novo. Lá na cobrança vai estar o Elton. Meia jogadinha ensaiada, o Brenner bate, a bola explode ali na marcação do camisa 14 do Vitor Hugo. Tem lateral no campo de defesa favorável ali para a equipe da Paefes. Por ali o Rian domina o goleiro da equipe da Paefes. Ele vai fazer um lançamento, a bola espetada lá dentro da área, na disputa lá do goleiro da equipe de Pedro Gomes. Lá na disputa do Lucas com o Elton. Escanteio para a equipe da Paefes. Ali o Elton já cobrou a bola com o Brenner. Brenner devolve a bola lá no fundo, lá com o Elton. Tentou devolver a bola no Ribeiro. Cortou a marcação por ali o camisa número 3. Cortou por ali o Fernando. Recuperação ali, a briga do Fernando com o Ribeiro. Recupera a bola. Vai indo no pé de ganho ali. Acaba recuperando a equipe da Paefes. Roginho bateu, a bola passa, tirando tinta. Aquele chute despretensioso do camisa 14 da equipe da Paefes, que a princípio poderia ser um chute lá em cima, até o goleiro entendeu isso, mas no erro do Roger quase que ele acertou no outro canto. Para ali o Elton, vem na disputa ali com o Fernando, chega no pé de ferro ali o jogador da equipe de Pedro Gomes, por ali o Peterson. Bola ali com o Brenner, Brenner com o Roginho. Roginho já toca, Brenner de novo, Roger. Elton, toque vai. Tô vendo aqui em off aqui também se estranhando o Peterson, camisa 21, com o Elton, camisa 3. Camisa 21, Peterson, da equipe de Pedro Gomes, com o Elton número 6 ali, da equipe da Paefes. O Fabiano em cima já deu uma chamada ali. O Fabiano, que é um dos árbitros da partida, já viu ali em off ali, já conversou com os dois, falou, tô de olho. Lateral pra equipe da Paefes, a bola ali já com o Rian. Rian domina, bola com o Elton.
Elton joga a bola lá na ponta direita, espeta lá com o Ribeiro. Ribeiro tenta fazer o giro para bater, explode na marcação ali no camisa 14, explode ali no Vitor Hugo. Bola ali com o Elton. Roger, Elton, toca um do lado, do outro. Tenta achar a melhor solução, a equipe da PF vai se fechando, a equipe de Pedro Gomes. Tentou espetar a bola ali, agora o Brenner não chegou, a bola no Ribeiro. Recuperação da equipe de Pedro Gomes. Vinha tentando a jogada por ali, o camisa número 3. O Fernando ia fazer o toque mais para trás, a bola bateu na mão do Ribeiro. A arbitragem parou e marcou a mão do Ribeiro, já cobrada. Por ali o Fernando domina, marcação em cima dele ali, do Elton. Recupera a bola o Ribeiro, Elton. Pisa nela, pede a passagem ali do Roger. Foi sentar o camisa 3 da equipe da PF, está em quadro ali o camisa número 8, o Patrick. Camisa 8, o Patrick está em quadra. Bola ali com o Brenner, o Roginho, boa jogada. Brenner tentou, chegou, faz o corte ali com a camisa número 11 da equipe de Pedro Gomes. O Gleison cortou de qualquer maneira. Olha ali o Brenner, começa o jogo, começa lá atrás com o Rian. Rian corta, bate bem pro gol o Rian também. Roginho bateu, fez a defesa o Lucas Parcial. Recuperação da equipe de Pedro Gomes. Boa jogada ali pela direita, pela esquerda do camisa 14. Que vinha por ali o Vitor Hugo, a bola acabou batendo por último nele na disputa com o Brenner. Lateral para a equipe da Paef, já cobrado. Tem pressa a equipe da Paef, estendou a jogada ali pelo meio. Não deu certo, mas teve corte no meio do caminho, tem lateral para a Paef. Primeiro tempo de jogo, você acompanhando junto com a gente, rede de transmissão hoje, Takuru Web TV, blog A Bola Rolou e também Esporte Ágil, trazendo aí a semifinal do Campeonato Estadual de Futsal 2020 Sub-20, diretamente aqui de Itaporã, narração minha, Júnior Giboschi, transmissão da Takuru Web TV, a Giboschi Publicidade trazendo as imagens para você. Para ali, Brenner. Brenner domina, tenta fazer o lançamento, a bola teve desvio no meio do caminho, foi sentar ali o camisa 3 da equipe de Pedro Gomes, foi sentar lá. O Fernando está em quadro, camisa número 2, que é o Gabriel. Brenner, boa jogada com o Ribeiro no 2, uma lá no travessão, sobrou o Roger de novo. Lucas faz a defesa. O 2-1 do Roger com o Ribeiro, Roger tocou no Ribeiro, o Ribeiro devolveu no Roger, o Roger bateu, a bola bateu caprichosamente no travessão, voltou, o Roger tentou de cabeça, não conseguiu, segue 0-0 Pedro Gomes e a Paef. Vai tocando bola por ali, a equipe de Pedro Gomes tentou bater girando ali o camisa número 11 da equipe de Pedro Gomes. E é o Gleison, tem escanteio, já cobrado, tentou, chegou batendo por ali. O camisa 21, Peterson, bola explodiu no Roginho, lateral. Ali o Peterson começa a bola lá com o Lucas. O Lucas já gira com camisa número 14 e com o Vitor Hugo. Vai tocando bola. Por ali o Peterson corta, bate cruzada, a bola sai lateral lá do outro lado. É lateral para a equipe da Paef. Por ali está de volta o camisa 3 da equipe da Paef. O Elton foi descansar o Ribeiro. Sai no soco lá o Lucas. É uma bola perigosa esse lance do Rian, porque tanto ele pode fazer a armação quanto ele pode bater pro gol. Olha lá, tomou a bola a equipe da Paef. Jogada ali pelo meio. Tentou jogar do Turquinho. O Turquinho, como ele diz. Bateu cruzada, teve desvio. Recupera por ali o Turquinho. Domina. Por ali com o Elton, tenta fazer o 2-1, tentou devolver de letra por ali o Turquinho. Teve desvio no meio do caminho. Lateral para a equipe da Paef, já cobrado ali pelo Elton. Elton já joga a bola ali com camisa número 8, que está em quadra da equipe da Paef, que é o Patrick. Patrick faz 2-1, tentou 2-1 com o Turquinho, a arbitragem voltou, marcou a falta lá atrás no início da jogada. Falta favorável para a equipe da Paef. A Paef de Dourados contra Pedro Gomes é a semifinal do Campeonato Estadual de Futsal Sub-20. Autorizado por ali, vai o Turquinho para fazer a cobrança, ele bate, a bola explode na barreira. Vai lá de novo o Turquinho, ganhou a bola do Peterson na sobra. O Patrick chutou, a bola subiu demais. Tentou fazer o giro por ali, o camisa 14 da equipe. A equipe de Pedro Gomes, o camisa 14, que vinha por ali, era o Vitor Hugo.
A arbitragem para marcou a falta, mas lá vem a equipe de Pedro Gomes. Cortou para a direita, bateu cruzado. Chega a marcação do Brenner em cima dele. Está em quadra também o camisa 10 na equipe de Pedro Gomes. Trazer a informação aqui que não está na minha lista. A jogada. Deixa eu trazer a informação aqui. Ela jogada, chegou, bateu por ali o Peterson, a bola saiu, camisa 10. É o Antônio Eduardo. Antônio Eduardo, o Antônio da equipe de Pedro Gomes. Por ali o Patrick, gira a bola ali no Elton, marca a saída de bola, a equipe de Pedro Gomes recupera. Por ali o Peterson, tentou a bola lá no Antônio, a bola muito forte. Lateral lá para a equipe de Pedro Gomes. Tentou a jogada por ali, lateral. Já foi cobrado ali pelo Peterson. Bola jogada ali com o Antônio. Ali o camisa número 14 é o Vitor Hugo. Peterson girou. Antônio. Por ali o camisa número 2 da equipe de Pedro Gomes. Trazer a informação aqui: o Pedro de número 2 é o Álvaro, né? Tem lateral aqui para a equipe da Paefes. Bom jogo, você vai acompanhando junto com a gente. Aqui diretamente de Itaporã, através da Tacureb TV, do blog A Bola Rolou e também do Esporte Ágil. Ribeiro ganhou a bola, pode sair um bom lance para a equipe da Paefes, bateu Ribeiro, desviou no meio do caminho. Ficou reclamando de pênalti por ali a equipe da Paefes, a arbitragem mandou seguir. Olha lá o Rian, tentou o lançamento, corta ali pelo meio do caminho. Infelizmente a gente não está habilitado nessa semifinal aqui o recurso do replay, mas para a grande final vai estar habilitado o replay aí certinho para o pessoal conferir. Mas em todo caso, chegou com perigo a equipe da Paefes. A jogada lá na área, bola lá com o Ribeiro, tendo a finalização, Lucas faz a defesa. Faz a defesa o goleiro da equipe de Pedro Gomes, já põe a bola em jogo, por ali o Antônio. O Antônio tentou lançamento, a bola no Peterson, a bola muito forte. É arremesso lá pro Rian. Rian já põe a bola em jogo. Bola ali com o Roginho tá de volta. Ali com a camisa número 8 da equipe da Paefes. É o Patrick, né? Por ali o Turquinho. Porque domina, pedala, puxa de um lado, puxa do outro, tenta achar o espaço. Roger. Ali Patrick, joga a bola lá no Ribeiro. O Ribeiro tenta a jogada lá pela direita. Cortou de um lado, cortou do outro, não teve espaço. Marca a saída de bola, a equipe de Pedro Gomes. Roginho, pode ser um bom lance agora se encaixar. Turquinho bateu, cruzada, a bola desvia ali no camisa número 2 da equipe de Pedro Gomes. Desviou ali em cima do Álvaro. É escanteio para a equipe da Paefes de novo. Já cobrado, Roger bate cruzado. É lá! Golaço! Gol! É da Paefes, ele é dele, Turquinho! Camisa número 10! Turquinho, a bola veio espirrada no chute do Ribeiro, que é pra fora, no Turquinho estufou o peito, como um peito de pomba, que eu sei que ele vai ver esse vídeo depois, estufou o peito de pomba, só pra mandar pra dentro do gol, agora no placar pra você conferir, a Paefes tem um, gol dele, Turquinho, 0 pra equipe de Pedro Gomes, sai na frente a equipe de Dourados. Um bom jogo, um grande jogo nesse primeiro tempo. Chegou aqui com a gente o Marcos, atrasou um pouquinho. A vaca atolada deixou ele um pouquinho atolado lá no restaurante. Mas o Marcos está aqui junto com a gente. Perdeu um início de primeiro tempo muito, muito, muito forte o índice aqui. As duas equipes jogando um futsal gigante aqui nessa tarde na cidade de Itaporã, na semifinal do Campeonato Estadual de Futsal 2020 Sub-20. E você vai conferindo junto com a gente.
Por ali a jogada pelo meio, recupera por ali o Patrick, perde e ganha. O Álvaro tenta, o pé de ferro ali os dois. A arbitragem manda seguir. Ribeiro cortou ali pela direita, vem a marcação em cima dele do jogador da equipe de Pedro Gomes. Veio por ali a jogada! Bateu cruzado lá o Ribeiro, a arbitragem para e marca a falta. Vinha na marcação em cima dele ali o camisa número 11. O Gleison veio na marcação ali, acabou cometendo a falta. Na arbitragem, na verdade, mandou seguir, né? Não deu a falta do Ribeiro e deu um escanteio para a equipe da Paefes. Escanteio já cobrado ali pelo Patrick. Roginho bateu, a bola desviou no meio do caminho. Tenta disputar ali o Patrick. Recupera a bola a equipe de Pedro Gomes. Por ali o Vitor Hugo. Já toca a bola, toca ali no Peterson, de novo o Vitor Hugo. A bola girada lá com o camisa 11 com o Gleison. O Gleison bate cruzado para ninguém, a bola vai embora. É lateral para a equipe da Paefes, primeiro tempo de jogo. A Paefes de Dourados 1, Pedro Gomes 0. Boa tarde, Marcos. Final do estadual de Sumo Catarinense. Cheguei para ver o gol do Tuquinha. Cheguei para ver o gol dele de ombro, de peito, um golaço. E abrilhanta aí a primeira semifinal da competição sub-20. Vamos deixar claro, né? Eu falei Turquinha aqui porque teve um jogo há um tempo atrás lá na cidade de Carapó. E me passaram Turquinho. E eu falei o jogo inteiro Turquinho. E na verdade é Tuquinha. Né? Então essa foi uma zoeira interna aqui agora, né, Marcos? Isso, Turquinha. Mas só vai ter gol narrado como Turquinho, né, Júnior? É o Turquinho. Recuperação ali de bola, já cobrado lateral para a equipe de Pedro Gomes, que vem para o ataque. Por ali o Gleice tentou forçar a jogada, com o Ribeiro cortou. Vem fazendo um bom jogo, camisa 7 da equipe da Paefes, o Ribeiro. Por ali o Roger, acabou perdendo. Recupera a bola a equipe de Pedro Gomes, bateu cruzado por ali o 14, o Vitor Hugo. A bola explodiu ali no Patrick, lateral lá na ponta esquerda. Lateral já cobrado, no momento em que apita... Fim do primeiro tempo de jogo aqui na cidade de Itaporã, Marcos. Um ótimo primeiro tempo, gol aí do Tuquinha. No finzinho, quase aí na terceira para quarta parte aí do primeiro tempo. Um bom jogo aqui na cidade de Itaporã. Promessa aí do segundo tempo mais eletrizante ainda, porque a equipe de Pedro Gomes vai ter que vir para cima, né? Se quiser ir para a final, tem que pelo menos empatar o jogo para provocar uma prorrogação, um pênalti. Como que é o regulamento? Tem que confirmar com o Hélio, mas se eu não me engano é pênalti direto, Marcos. Perfeito. Se permanecer um empate, penalidades. 5 pênaltis para cada equipe. Mudou a regra para esse ano. Até esses dias eram 3. Até ano passado eram 3 penalidades para cada equipe. Agora são 5 para cada equipe. Muito bem, então vamos fazer aquele intervalo para puxar aquele ar, tomar aquela água gelada e a gente já volta aí com o segundo tempo de jogo. E por enquanto, a Paefes de Dourados tem 1, Pedro Gomes tem 0. É a semifinal do Campeonato Estadual de Futsal Sub-20. Fique aqui ligado, já eu estou de volta.
Muito bem, as nossas equipes ali já no jeito para iniciar o segundo tempo. É, meu amigo. É brinquedo não, isso aqui é sub-20, rapaz. Você piscou hoje, já começou o segundo tempo de jogo. Vem com a gente, emoções agora, segundo tempo da primeira semifinal. Bola já em jogo, lembrando aí, devido aí ao protocolo de biossegurança, né? As duas equipes, elas não trocam de quadra, ficam na mesma quadra aí, para seguir todo o protocolo aí, então. Segundo tempo de jogo, do mesmo lado da equipe da Paefes, do mesmo lado da equipe de Pedro Gomes. Tentou a jogada por ali, o camisa 21, Peterson, arbitragem para e marcou a falta. Marcou a falta por ali do camisa 14 do Roger, em cima ali do jogador do Peterson, camisa 21 da equipe de Pedro Gomes. Falta já cobrada. Domina por ali o camisa número 2 da equipe de Pedro Gomes, por ali era o Álvaro, né? Por ali o Peterson, Álvaro tentou girar, Roger faz o corte. Não quis saber de graça por ali. Jogador da equipe da Paefes, por ali o Peterson, domina. Jogador da equipe de Pedro Gomes. Bola lá na ponta esquerda. Dominou, tocou, recebeu de volta. Por ali o Gleison tentou a jogada, perdeu. Roginho, olha lá, jogada. Bola passa à direita. Pede desculpa por ali o camisa 2, o Álvaro, porque aí foi perdendo a bola e quase entregando ali a maionese pra cima ali do Roginho. Tentou a jogada por ali o Patrick, a bola foi embora. Essa lateral pra equipe de Pedro Gomes. Tá em campo ali, tá em quadro ali o camisa número 10 ali, o Antônio. O Roger mandou a bola lá na área. Patrick pediu o pênalti, a equipe da Paiva, a arbitragem mandou seguir. Vem pra disputa por ali. O Brenner não quis saber de graça em cima do Peterson, teve que segurar. Ficou pedindo o pênalti ali o jogador da equipe da Paiva, a arbitragem falou que não. Por ali o Antônio domina, ele corta, tenta a jogada. Chega por ali o Roger, toma a bola dele. Não quis saber de graça. Cortou de novo por ali o Antônio. Tá em quadra também na equipe de Pedro Gomes. Tá em quadra ali o camisa número 3. O Fernando. Tá em quadra ali também agora no segundo tempo o Gabriel, né? O outro goleiro da equipe da Paefes. Bola ali com o Roger, ele corta, ele bate! Defesaça por ali do Lucas! Escanteio para a equipe da Paefes. Teve desvio, foi lá na pontinha dos dedos, tirou escanteio para a equipe da Paefes. Por ali na bola já o Roginho, o Roginho já põe a bola em quadra. Por ali o Brenner, domina. Brenner gira a bola lá com o Ribeiro, Ribeiro tenta a jogada, chega, bate a carteira dele por ali o Peterson. Recupera a bola a equipe Pedro Gomes. Vinha tentando por ali o Antônio. Faz o corte por ali o Roger. Por ali o Gabriel domina. Tenta fazer o lançamento. A bola lá na área. Lucas sai, faz a defesa em dois tempos. Já sai jogando a bola ali com o camisa 21 com o Peterson. O Peterson já gira, domina, toca, tenta achar o espaço. Vai perdendo por 1-0 a equipe de Pedro Gomes. Por ali o camisa número 3. Camisa número 3 ali. O Fernando tentou o lançamento, não deu certo. Gabriel jogou a bola no ataque. O Lucas. O Ribeiro falou tem que ser um pouquinho mais baixo. É mais no pé, Gabriel. Lateral no campo de ataque para a equipe da Paefes. O Rocha põe a bola em jogo. A bola lá com o Gabriel. Pode vir um chuveirinho, um chute pro gol. Chegou, fez o corte por ali. Jogador da equipe da Paia fez lá, bola por cima. Quase, quase surpreendendo. Quase, quase surpreendendo por ali o goleiro da equipe da Paia. Segunda arbitragem, desviou no Gabriel. Então escanteio para a equipe de Pedro Gomes. Peterson, Antônio, a bola sobra. Brenner, uma, duas vezes. Roger, sobrou a bola com a equipe da Paia. Cortou Roger, vai bater. Prensado em cima ali do Peterson. Jogo quente, não dá tempo nem de puxar o ar, hein, Marcos? Jogo lá e cá, a equipe da Paefes ganhando mais quadra aqui.
progredindo no terreno aqui da equipe de Pedro Gomes. Mas jogo bem parelho, a Paes não pode vacilar, que o Pedro Gomes é uma equipe perigosa também. Pedro Gomes, estou vendo aqui, principalmente na saída do goleiro Linhas, ele sabe qual é a jogada da equipe da Paes. Já quase surpreendeu num lance aqui, numa saída errada do Gabriel. Sim, sim, não pode bater meia boca na bola que dá o contra-ataque e gera perigo fora do gol ainda. É aquele negócio, ou faz o gol, pelo menos chuta para fora, não pode entregar no pé do adversário, que senão é problema. Recuperação da bola da equipe de Pedro Gomes, vem tocando por ali o camisa número 2. Na verdade era o 3, era o Álvaro, por ali o Peterson, tentou bater, Gabriel fez a defesa tranquilo, segura uns segundos graciosos ali, preciosos para a equipe da Paes, e já sai jogando ali com o Roger. O Roger tenta a jogada ali no Ribeiro, fez o corte parcial por ali o camisa número 11, o Gleison, e a bola sobra lá com o Peterson. Peterson na disputa em cima do Patrick, Roger recupera a bola da equipe da Paes, Brenner, bola espirrada, conseguiu o finta. Brenner leva, vai para a finta individual, tocou para o Ribeiro, cortou, tem a chance de bater, quando ele ia bater, ele cortou para a direita, mas a esquerda foi lá e quis atrapalhar, não deixou a bola lateral para a equipe de Pedro Gomes. Por ali o Fernando toca, recebe de novo ali agora o Antônio, camisa 10. Bola ali com camisa número 11 da equipe, é o Gleison, né? Vai lá jogado, o Antônio bate. Bate por ali o camisa número 10. Recuperação de bola para a equipe da Paes, por ali o Roger. Roger corta, bate. Bola chega quente ali na mão do Lucas. Ele manda para a lateral, lateral então para a equipe da Paes aqui pela ponta esquerda. Já cobrado ali pelo Roginha, bola com o Gabriel. Gabriel já gira, bola com o Brenner, tem espaço para finalização. Ele bate a bola, desvia. Desviou ali no Peterson, desviou também no camisa 14 no Vitor. Então é lateral para a equipe da Paes. Por ali o Roger, já começa a bola lá com o Gabriel. O Gabriel bate, espirra a bola ali na marcação. Sobrou, olha lá a jogada. Fez o corte parcial, Brenner fez o corte, Gabriel. Cortou uma, cortou duas. Corta por ali o Roginho, como um goleiro, pulou na bola. Que defesaça, diga de passagem ali, ô Marcos. Defesaça do Roger, né? O Gabriel Benítez é a segunda bola já que ele bate mal e gera perigo para a defesa da Paes. Tem que tomar cuidado, igual você mencionou, Júnior. Já alertei no lance passado que a equipe de Pedro Gomes estudou o jogo passado da equipe da Paes. Ali na disputa ali o Peterson com o Ribeiro. Pressiona a saída de bola ali, a equipe da Paes consegue ali o lateral. A equipe da Paes no campo de ataque. Por ali o Roger. Já sai jogando por ali com o Brenner. O Brenner domina, tenta achar espaço para bater, devolver ali no Roger. Roger tenta a jogada individual, começa ali com o Patrick. Por ali Brenner. Patrick tentou a jogada, a bola sobrou. Elton bate, pegou mascada ali, ficou fácil pro Lucas. Bola ali com o Fernando, camisa número 3 já toca ali no Peterson. Por ali com 14 é o Vitor Hugo. Por ali o Gleison. Na verdade é o Fernando, dominou, acabou perdendo. Patrick recupera a bola, já tentou o lançamento, a ligação lá com o Elton. O Elton tenta bater girando, não deu certo. Recuperação de bola favorável para a equipe de Pedro Gomes. Por ali o Fernando, já lança a bola no camisa número 6 que está em quadra ali, é o Pedro Lucas. Ele tentou devolver, cortou no meio do caminho a equipe da Paes. Então arremesso lá para a equipe de Pedro Gomes. Lucas já põe a bola em jogo. Domina por ali o Vitor Hugo. Por ali o Peterson, já gira, já toca. Bola lá no camisa número 6, lá no Pedro. Pedro Lucas tenta a jogada. Chega o camisa 6 da equipe da Paes, lá o Brenner e corta. Não sabe de graça não. Escanteio para a equipe de Pedro Gomes, já cobrada, bola ali no Peterson. Peterson com o Peterson ali com o Pedro Lucas, a bola foi embora. O Gabriel já tenta o lançamento lá no Roger. Dominou, longe demais no corpo, chegou por ali o camisa 3. O Fernando acabou cortando. Por ali o Peterson. Ele domina, gira, toca de um lado, recebe de novo o camisa 21 da equipe de Pedro Gomes.
Tentou finalização por ali, o camisa 3 do Fernando. A bola bate na marcação. É lateral, já vem para cobrança ali já o Vitor Hugo. Tem pressa, né? E o de Pedro Gomes vai perdendo o jogo. Por ali, o Tuquinha. Não quis saber de graça o Tuquinha. Mandou para frente, tentou surpreender o Lucas, mas subiu demais, foi embora. É só arremesso para a equipe de Pedro Gomes. Bola já em jogo, por ali com o Vitor Hugo. Vitor Hugo corta de um lado, corta do outro, tenta achar espaço. A jogada pelo meio, ele bate por ali o camisa número 3. O Fernando, a bola vai embora. Vai lá, Marcos. O Paes tem que cuidar bastante para não abaixar demais a marcação. E não deixar Pedro Gomes avançar no terreno, que estão conseguindo chute de média distância. Está começando a gostar do jogo a equipe de Pedro Gomes. Vai vencendo o jogo por 1-0 a Paefes, mas não pode também querer recuar e chamar o adversário para cima nesse momento do jogo, né? Abraço aí, Felipe Ramos, meu amigo Félix, grande Félix, ele, Paraguai de Voador, está com a gente aí. Grande Félix, está curtindo. O Igor Werner, pessoal ligadinho junto com a gente aí através da página Bola Rolou, do Facebook da Tacureb TV e também do Esporte Ágil. Vai lá, Marcos. Joga muita bola, Félix de Capitambado. Ele é Paraguai de Voador. Joga muita bola. Corre a quadra toda se deixar, não. Joga demais, se deixar joga os 40 minutos. E mais um pouco. Olha, ele vem tentando a jogada por ali, o Vitor Hugo, ele corta pro meio, tocou no Antônio. Antônio domina, tenta achar espaço, a bola sobrou lá na ponta direita, sobrou. Veio o Antônio de novo na disputa ali com o camisa 8 com o Patrick. A bola sobra, lateral para a equipe de Pedro Gomes. Bateu por ali o Antônio. A bola subiu demais, é só arremesso lá para o Gabriel. Gabriel já sai jogando a bola ali com o Roger. Patrick. O Roger já manda a bola lá no Turquinho, girou bem, passou de um, tentou passar do segundo, não conseguiu passar ali do Fernando, recupera a bola a equipe de Pedro Gomes. Para ali o Peterson, já tenta a jogada no ataque. Tentou a jogada ali no camisa 14, no Vitor Hugo, a bola muito forte, cortou ali a equipe da Paefes, lateral para a equipe de Pedro Gomes, já cobrado. Vai tocando bola a equipe de Pedro Gomes, vai tentando achar espaço, vai perdendo por 1-0, é a jogada! Bateu por ali o camisa 3 do Fernando, mas bateu fraco, estava meio desequilibrado, fez a defesa do Gabriel. Por ali o Roginho, domina. Bola lá com o Patrick, ele gira lá no Tuquinha. Tuquinha domina, tentou fazer graça ali, acabou perdendo o Tuquinha, mas recuperou. Perdeu de novo, recupera a bola a equipe de Pedro Gomes. Antônio gira, bola lá na ponta esquerda com camisa 14, com o Vitor. Chega a marcação em cima ali. É a lateral para a equipe de Pedro Gomes no campo de ataque. Segue 1-0 para a Paefes, Marcos. O jogo deu uma equilibrada agora. A Paefes parou de agredir. Paefes parou de agredir a equipe de Pedro Gomes. Pedro Gomes está chegando. Tá dando trabalho pro goleiro Gabriel Benítez. Agora chutou ali, por ali o camisa 14, o Vitor Hugo. Ficou sentindo o Gabriel. Sentiu também que o jogo tá começando a ficar quente. Tá dando muito ataque pra equipe de Pedro Gomes. Vai dar aquela valorizadinha também. A não ser também que deu uma machucadinha também. Vai saber, né, Marcos? Mas é aquela hora que mesmo a molecada nova já tem a certa experiência, a certa malícia também, né, Marcos? Com certeza, experiência já grande já de outras competições. Sentiu ele na hora certa. Brincadeira à parte, melhoras pro Gabriel e qualquer coisa que ele tiver ali, melhoras.
Estávamos resolvendo o problema aqui em off, mas teve um lance aqui pela direita, mais uma defesa ali do Gabriel. Vem de novo a equipe de Pedro Gomes, vai abafando, vai gostando cada vez mais do jogo. Não pode recuar demais a equipe da PAEF e esperar o time aqui atrás. Tem que lançar um pouquinho mais. Vai lá, tentou 2-1 por ali. O Vitor Hugo acabou perdendo a bola, chega por ali atrasado na marcação e faz a falta. Tava ali em quadra ali o camisa número 5, era o Alisson, né? Olha lá, bola estofada no peito. Foi estranho agora, meio que indiretamente, mas levou uma medalhada ali o goleiro agora da equipe de Pedro Gomes, né, Marcos? Confiança, matou no peito. Brincadeira, escapou ali, ele ainda conseguiu agarrar. Gol! Olha lá! Gol! É de Pedro Gomes, é dele, camisa número 10. Antônio, um foguete, um tiramaço, um petardo ali no gol do Gabriel, que não teve o que fazer. Agora no placar, a PAEF tem um, Pedro Gomes também tem um, tá empatado o jogo aqui em Itaporã. Vínhamos falando que a equipe de Pedro Gomes começou a atacar demais a equipe da PAEF. E lá vem Pedro Gomes de novo, é 3 contra 2. Mas agora o Antônio acabou errando, agradeceu a equipe da PAEF. Por ali o Ribeiro, ele tenta a jogada pela direita, perde e ganha ali em cima do Peterson. A arbitragem para e marca o lateral para a equipe da PAEF. Na verdade, o lateral para a equipe Pedro Gomes. Ô Marcos, eu estou sentindo falta nessa equipe da PAEF um pouquinho mais de chamar um pouquinho a resposta também do Elton, né? O Elton um pouquinho apagado quando entra na partida, né? Sim, o Elton, grande jogador, é muito promissor e a gente espera muito dele, né? Até por isso, essa cobrança a gente só cobra de quem a gente espera muito, quem a gente confia, né? E realmente, o Elton não entrou muito bem na partida, só que eu vi que ele reclamou pro John da perna, e por isso que ele saiu, mas até agora não retornou. Boa, tá então a informação, recupera a bola por ali, equipe Pedro Gomes, bateu Peterson, a bola explode ali na marcação do Patrick. Lateral para a equipe de Pedro Gomes, já cobrado. Ali pelo meio com Peterson joga a bola lá no Vitor Hugo, ele bate cruzado. A bola vai embora, é contigo, Marcos. Vai mudar. Vai embora o Roginho, está de volta aí em quadro o Elton. Por ali o Lucas vai pôr a bola em jogo. Tentou o lançamento, quase deu certo a antecipação ali do camisa 11 da equipe ali, o Gleison. Ali a jogada, tentou fazer o giro o jogador da equipe de Pedro Gomes por ali, o Vitor Hugo. A bola explode ali, tira de qualquer maneira a equipe da PAEF. É lateral para a equipe do Pedro Gomes. Bola ali com o Peterson, ele tenta o lançamento lá com o Vitor Hugo, a bola muito forte. Arremesso para a equipe da PAEF, Gabriel já põe a bola em jogo, a bola ali no Roger. Roger tenta a jogada individual, mas está cansado pelo visto ali. O Roger, ele jogou a bola para o ataque e ficou parado. Não, ele pensou aí, mas a perna não quis ir junto. Por ali fez o corte a equipe de Pedro Gomes, recupera a bola a equipe da PAEF. Por ali o Patrick tenta a jogada ali pela direita, vai tentando. A bola sobra, Peterson tirou de qualquer maneira, mandou a bola lá embora. Só arremesso lá para a equipe da PAEF, Gabriel já põe a bola em quadra. Por ali o Roger, já gira a bola lá no Patrick, cortou para um lado, para o outro, começa a bola com o Brenner bate, Lucas faz a defesa do goleiro da equipe de Pedro Gomes, a bola rápida ali, Elton girou, bate prensado, recuperação agora, pode ser perigoso, o Gleison levou! Cartão amarelo para o camisa 6 da equipe da PAEF, cartão para o Brenner, bem aplicado o cartão, hein, Marcos? Justo, tanto é que o jogador nem reclama, ele sabe que mereceu o cartão, mas foi fundamental essa falta para parar o contra-ataque. E o jogador Pedro Gomes ia sair cara a cara com o Gabriel Benítez, e foi imprescindível aí essa falta. Pode vir jogar de ensaiada, tem falta perigosa para a equipe de Pedro Gomes, está lá na bola lá o Peterson, passando aqui pelo meio, ele que chuta forte, que é o Antônio, camisa 10.
E lá dentro da área tá lá sozinho também o Gleison, né? Vai lá a jogada, bateu por ali. O Peterson, a bola explodiu na barreira. É lateral para a equipe de Pedro Gomes. Lateral já cobrado. Tentou a jogada ali pela esquerda, acabou perdendo o Álvaro. A bola com o Patrick. O Patrick domina, tenta a jogada, segura, pisa, tenta girar de um lado do outro. Não consegue tocar, não consegue fazer nada. Mas chegou por ali o corte do camisa 3 da equipe de Pedro Gomes. Do Fernando, né? Corte do Fernando. É lateral para a equipe da APAEF. Pede tempo ali o John. Vai conversar com a equipe, né? A equipe estava sentando até a pressão de Pedro Gomes e acabou levando o gol de empate, né, Marcos? Provavelmente vem jogada aí, uma jogada de lateral ofensivo. Acredito que o treinador parou para isso. Um e 30 para fechar o jogo. Por enquanto, Pedro Gomes 1, APAEF também 1. Bom jogo de futsal, é a semifinal do Campeonato Estadual de Futsal Sub-20 aqui em Itaporã. Na sequência, temos mais um grande jogo. A arbitragem manda seguir por ali, Patrick já põe a bola em jogo, Brenner, bola ali com o Elton, Elton domina, ele gira, tenta o Patrick, tenta girar, acabou perdendo, por ali o Gleison, domina o camisa 11 da equipe de Pedro Gomes, tocou ali no Antônio, Antônio bateu prensado ali no Brenner, escanteio para a equipe de Pedro Gomes que vem para o ataque nesse finalzinho de partida. Olha lá o Antônio, bate cruzado, Brenner chega, faz o corte, vai lá Marcos. Característica dos dois jogadores, tanto o Brenner da PAEFS como o Antônio. Da onde vem onde a bola tá, eles chutam. Boa, bem. Bem informado aí pelo Marcos. Bateu firme ali agora. Chegou o corte ali do Brenner. No momento em que apita. Fim de jogo. Fim de tempo normal. Pedro Gomes 1. APAEF de Dourados também 1, Marcos. Ótimo jogo de futsal. A gente acompanhando esse tempo normal, Marcos. Realmente, duas equipes merecedoras do sucesso. Equipe de Pedro Gomes, parabéns. A PES, parabéns. E tenho certeza aí, resultado justo, né, Júnior? Tenho certeza aí que quem passar vai fazer uma grande final aí com o próximo vencedor da semifinal do próximo jogo. Lembrando que assim que terminarmos essa partida entre Pedro Gomes e a PAEF, teremos a outra semifinal entre Chapadão e eu vou confirmar contra quem que é a outra semifinal, que eu tô sem a tabela aqui, Marcos. Boa, lembrado. Pit stop bonito. Eu tava vendo o uniforme aqui, não quis falar errado. Então por isso que eu pedi para esperar, Marcos. Mas a outra semifinal entre Rochedo e o pit stop de Bonito é a outra semifinal do Sub-20 Campeonato Estadual. Então teremos dois minutos, dois tempos de 5 minutos. Confirma pra gente, Marcos, fazendo favor. Agora, prorrogação, 2 tempos de 5 minutos. Sim, pela regra CBFS, são 2 tempos de 5 minutos. Então, tranquilo, isso aí mesmo. Início de jogo, então. Continuação do jogo aí, eu vou colocar aqui. Pra gente não se perder, eu vou colocar como terceiro tempo. Olha lá a jogada, a bola sobra! A bola vai embora, Marcos. Já começa com perigo, começa bem a equipe de Pedro Gomes, Marcos. Olhou pra baixo, piscou, perdeu o lance, Junão. Ligado, porque é jogo dinâmico, é lá e cá. As duas equipes muito bem, finalizando muito bem também. Estão mostrando que quer ir pra final. Olha lá a jogada do Gabriel com o Roger. O Roger bate cruzada, a bola vai embora. Mal, a bola sai lá do outro lado em lateral. Lateral pra equipe de Pedro Gomes. Já vai ser cobrado ali pela ponta esquerda. Já cobrado. Pra ali o Gleice, vem na disputa ali com o Roger. O Roger ali com o Tuquinha. Olha ali o Patrick, a bola com o Tuquinha de novo. Tuquinha tentou, a bola quase sobrou ali no Roger. Cortou de qualquer maneira o Antônio. Tentou a jogada ali o Tuquinha, a bola acabou sobrando o Roginho. Levou para a linha de fundo, tentou a jogada. Vai. Hoje a parada não tá fácil essa semifinal pro Roginho.
porque quem está marcando ele em cima toda hora é o Antônio. Olha lá, 2-1 agora, pode ser o bom lance da equipe de Pedro Gomes, bateu cruzado, o Gleison foi embora. Não vai ter vida fácil o Roginho com o Antônio, camisa 10, marcando ele ali não, hein, Marcos? Realmente, o Antônio está fazendo um bom jogo e na marcação não está diferente. O jogador número 21 fez uma grande jogada, passou de 3, só que tocou para trás. E o camisa 11 de Pedro Gomes não conseguiu ângulo para chute e finalizou mal. Mas foi um lance de efeito, aí, um lance bem legal aí por parte de Pedro Gomes. Camisa 11 é o Gleison, camisa 21 é o jogador Peterson da equipe de Pedro Gomes. Está fazendo uma ótima partida, todos os lances de perigo passam ali pelos pés do camisa 21 do Peterson. Foi sentar lá agora o Antônio, está em quadra ali o camisa número 2, está em quadra ali o Álvaro na equipe de Pedro Gomes. Por ali o Tuquinha já põe a bola em jogo, tentou a jogada rápida ali com o Patrick, a bola sobrou, Ribeiro está em quadra ali o camisa número 7 da equipe da Paef, a arbitragem para e vai dar o cartão pro Ribeiro, camisa 7 da Paef. É aquilo que já falamos na transmissão na parte da manhã, Marcos, que o jogador tem o costume de cair e já põe a mão na bola pedindo a falta, né, Marcos? Eu não vi se ele chegou a colocar a mão na bola, mas parece que minha percepção é que foi por simulação mesmo que o Fabiano resolveu aplicar esse amarelo. E aí na reclamação o John acabou sofrendo também com o amarelo. Bom, o John também então ganhou o cartão amarelo, o treinador da equipe da Paefes. Por ali o Gleison vai fazer a cobrança da falta. A bola explode ali no famoso pé da orelha ali do Tuquinha. É lateral para a equipe de Pedro Gomes. O Gleison já põe a bola em jogo. Bola ali com a camisa número 3. É o Fernando. A bola foi muito forte. Lateral lá para a equipe da Paefes. Por lá o Brenner. Já toca a bola ali no Gabriel. Gabriel já faz o lançamento, fez o corte ali no meio do caminho o Gleison. Ali o Brenner. Patrick, já gira. Bola no Tuquinha. Ele domina, tenta achar espaço. Tentou fintar, perdeu a bola por ali. Pro camisa 3. O Fernando. O Fernando leva na linha de fundo, tenta bater cruzado, a bola vai embora. É só arremesso lá para a equipe da Paefes. Por lá o Gabriel, já fez o lançamento lá no Ribeiro. Chega no corte por ali o jogador da equipe de Pedro Gomes, que vinha tentando por ali o ataque. O Tuquinha chega, chegou o Ribeiro junto ali, acabou marcando a falta ali, a arbitragem. O camisa número 2 que vinha ali era o Álvaro. Jogadores da Paefes estouraram 5 faltas agora, a Paefes. Jogadores da Paefes têm que pôr a cabeça no lugar, parar de ir no tempo só na abordagem, estão dando muito bote errado. Tomar mais cuidado, tomar mais cautela para acabar acertando o desarme aí e gerar um contra-ataque, porque estão optando agora para uma marcação baixa. Vem por ali o Peterson autorizado, ele bate a bola, passa direito e vai embora. É só arremesso ali pro Gabriel. Já põe a bola em jogo, a bola lá no Elton. O Elton domina, a bola escapou um pouquinho dele. Tenta a jogada, chega dois em cima e fica difícil. Bola já cobrada lateral, bola ali com o Brenner. Brenner de novo com o Elton. Ali o Brenner. Ali o Roger, domina. Ele tenta a jogada aqui pela esquerda. Devolve a bola lá no Brenner. O Brenner bate cruzado, a bola ia passando por ali. Chega o Peterson, fez o corte. Lateral favorável. Lateral é favorável para a equipe de Pedro Gomes. Marca a arbitragem, Marcos. A equipe da Paz reclama do lateral, o treinador John reclama muito também, mas eu acredito que foi para Pedro Gomes mesmo. O momento em que apita e o fim do primeiro tempo extra, né? Nosso famoso aqui, estamos aqui marcando como o terceiro tempo, agora a gente vai pro quarto tempo, né? No caso seria o segundo tempo extra. Só vira e vai direto, né, Marcos? Vai direto, não tem tempo de água. Então agora vamos pro quarto tempo, que seria o segundo tempo extra aí, para sabermos se teremos aí o primeiro finalista do sub-20 no tempo normal ou se vai para a cobrança de pênalti. Autorizado por ali o Roger, põe a bola em jogo, Brenner. Roger fez a jogada no Elton, cortou Elton, bateu a bola, bateu na trave, voltou Lucas!
Defesaça do goleiro da equipe de Pedro Gomes. O Elton tentou uma, ela bateu na trave. Ele voltou, ele bateu de novo. Lucas, um monstro, fez uma defesaça o goleiro da equipe de Pedro Gomes. Mostrando toda a envergadura do goleiro. Um goleiro alto, né, Marcos? Até pro futsal, né, Marcos? Primeiro lance, primeiro momento, goleiro bom conta com a sorte, né? Primeiro lance foi na trave. Segundo lance, ele mostrou toda a sua competência no rebote do Elton e praticou uma excelente defesa, que quem sabe é a melhor defesa do campeonato. Por aí o Brenner chutou, a bola subiu demais. Para mim, dos jogos que eu pude acompanhar durante a semana aí com o Hélio e nos jogos de hoje, para mim, uma defesaça, um dos grandes lances até agora desse campeonato sub-20. Por ali o Fernando, domina. Ele tenta jogar lá dentro da área, lá com o Peterson. Chega na disputa ali, o Elton corta. Chega, o Brenner completa, a arbitragem para e marca a falta do camisa 2, do Álvaro, em cima ali do Brenner. Falta favorável para a equipe da PF de campo de defesa. Júnior, vale ressaltar que a PF está estourada em falta. Então isso pode ser um agravante nesse segundo tempo da prorrogação. E a equipe de Pedro Gomes tem apenas 3 faltas, tem mais direito a 2. Por ali o Elton ali pela direita, vem a marcação em cima dele ali do Fernando, a arbitragem mandou seguir. Roger gira, bola com o Brenner, boa jogada ali com o Patrick. Ele deixa a bola com o Roger. Roger tenta a jogada, por ali o camisa 14. O Vitor Hugo tentou o corte, a arbitragem falou que por último bateu no jogador de Dourados. Por ali o Fernando já gira, já toca. Bola no Vitor Hugo, ele gira, toca ali com o Peterson. Peterson deixa no Vitor Hugo, tenta fazer o 2-1. Boa jogada, bola lá com o Álvaro lá na direita. Tentou virar o jogo lá com o Fernando. A bola um pouquinho forte, saiu um pouquinho da direção. É lateral para a equipe da Paefes. Por ali Gabriel. Bola ali com o Roger, dominou estranho por ali o Roger. Por ali o Patrick, bola ali com o Brenner. Vem com a jogada ali o Patrick de novo, já gira, toca a bola ali no Roger. Armado pro contra-ataque a equipe de Pedro Gomes. Por ali o Lucas. Ele faz o lançamento, a bola lá na ponta direita, lá pro Peterson, a bola espetada. Passou demais ali do jogador da equipe de Pedro Gomes. É só arremesso ali pro Gabriel, já vai pôr a bola em jogo. Lembrando, se persistir esse empate, teremos disputa de pênaltis. Por ali o Ribeiro fez o giro, a bola sobra pra fora. O Ribeiro fez o giro, fez a finalização. Lucas defendeu parcialmente, a bola sobrou. O Ribeiro cabeceou pra fora. Bom lance pra Paefes, mas lá vem a equipe de Pedro Gomes. Olha lá Antônio, ele corta, sobrou, se joga como pode o Brenner. Se não der na tática, vai na raça, Marcos. Bela jogada do jogador Antônio, né? Tentou a finalização, mas foi travada ali pela defesa da Paefes. Mas repara, Júnior, que o jogador Ribeiro, quando ele perdeu, estava atrás, retornando para marcar, ele pensou em fazer a falta, mas não pôde, por causa que a equipe está estourada no limite de faltas, e prejudicaria a sua equipe. Aí fez o sensato, que era esperar, e deu tudo certo no final das contas. E veio ali nada mais nada menos que o Antônio, camisa 10, que chuta muito forte, já fez um gol na partida, e que chuta muito forte. O Brenner, ele sem medo nenhum, se jogou literalmente na frente da bola para evitar o que seria um lance perigoso para a equipe de Pedro Gomes, né, Marcos? Tem escanteio por ali, na verdade tem lateral para a equipe de Pedro Gomes, está lá para a cobrança lá o Vitor Hugo. Tá lá o Vitor para fazer a cobrança. A arbitragem vai autorizar. Tava secando a quadra por ali. Autorizado por ali o Antônio. Jogadinha ensaiada. A bola explode ali. Explode ali no jogador da equipe da Paefes, ali no Brenner. É escanteio então para a equipe de Pedro Gomes. Segunda bola que vai lá para cima. Ali a jogada, por ali o Álvaro, chega no corte por ali o Patrick, toma a bola, tenta sair jogando, a arbitragem para e marca o lateral para a equipe de Pedro Gomes. Por ali o Antônio, ele tenta o lançamento, bola desviada, ficou fácil lá para o Gabriel.
para o Brenner. E jogou a bola ali com o Roger. Roger ali com o Elton. Elton gira. Tem a chance para girar, para bater. A bola sobra. Roger bate. Recuperação da equipe de Pedro Gomes, que vem para o ataque. Pode ser boa jogada. Vem por ali o Vitor. Ele gira, toca. Antônio bate prensado. A bola em cima do Roger. Escanteio para a equipe de Pedro Gomes, que vem para o ataque. É lá e cá. É aquele momento que quem faz leva a paca. Para ele a jogada. Peterson acabou batendo fraco, sobrou lá pro Gabriel. Gabriel tentou a bola espetada, o Roger não foi. Roger pediu a bola na frente. Foi sentar ali o Antônio, tá em volta. Tá de volta em quadra ali o camisa 11 da equipe de Pedro Gomes. Tá de volta ali o Gleison. Para ali o Elton, fez o corte, não quis saber de graça. Bola lá com o Lucas. No momento em que apita. Fim de jogo no tempo normal. Pedro Gomes 1, APAEFs também 1. Teremos cobrança de pênaltis aqui para decidirmos quem será o primeiro finalista do campeonato estadual de futsal sub-20, Marcos. Igual eu falei no final do tempo normal, Júnior, as duas equipes merecedoras. Qualquer um que passar vai representar bem na final. Tivemos 4 tempos, as equipes só de um lado, né, Júnior? E agora vamos ver para que lado que as equipes vão conseguir classificar, né? Um jogo bastante disputado, né, Marcos? Um jogo bastante quente, até falamos durante aqui a transmissão que a equipe, tanto a equipe de Pedro Gomes quanto a Paefes, até não deixava nem a gente puxar o ar, nem tomar água aqui. Piscava o olho, já estava um para um lado, já estava voltando, já tinha lance perigoso do outro. E teve dois grandes lances aqui a equipe da Paefes, principalmente aquele do Elton, né? Que ele bateu a primeira bola, bateu na trave e voltou no chão. O Lucas estava, conseguiu fazer uma defesaça, né? Aproveitou toda a sua envergadura ali, um goleiro grande, com uma envergadura boa, conseguiu fazer a defesa ali, o goleiro da equipe de Pedro Gomes. Para mim, a defesa até agora do campeonato, Marcos. Realmente, defesaço, para mim também a maior, melhor defesa do campeonato. Para você que está nos assistindo, compartilhe o link com os amigos, né, nos grupos de futebol, futsal, que aí já aposta que é penalidade agora. Mesmo quem não torce para nem Pedro Gomes nem a Paefes, gosta de ver uma penalidade. Rapaz, eu sempre gostei de assistir pênalti, nunca quando é meu time, mas eu sempre gostei, Marcos. Agora torcedor de Pedro Gomes e de APAEFs vão testar o coração. Vamos ver que lado que vai ser escolhido para as cobranças de pênalti. E pelo que eu estou vendo aqui, talvez vai ter troca de goleiro, Marcos, da equipe de Pedro Gomes. Pode pintar ali o goleiro reserva para a cobrança de pênalti. Às vezes eles vão tentar primeiro ali com o Lucas, e qualquer coisa, nenhum dos pênaltis vão mandar o goleiro reserva que está aqui na marcação. É o Gabriel. Só para explicar para o pessoal de casa, pode trocar de goleiro a hora que quiser durante as penalidades, certo? Primeiro pênalti vai ser cobrado para a equipe de Pedro Gomes. Eu vou até tirar o placar por aqui, porque agora o placar já foi, Marcos. O placar já foi. Vem para a equipe. Eu vou colocar aqui 0-0, Marcos, e vamos marcando aqui junto com a gente aqui agora os pênaltis. Vem primeira cobrança a equipe de Pedro Gomes ali com camisa 21, Peterson. Vem para a cobrança o Peterson. Gabriel fica ali no canto direito e apontando lá no esquerdo. Bate lá que eu vou. Bate, vai, bate. Chuta lá que eu vou, ele está falando. Ele está falando, eu vou pegar, eu estou aqui porque eu estou fazendo graça, mas eu vou pegar seu pênalti. De um lado o Peterson, do outro lado o Gabriel. É a Paefes contra Pedro Gomes, autorizado. Foi para a bola, Peterson bateu e o gol! Gol de Pedro Gomes!
Isso aí, o mais bonito é isso depois, né, Marcos? É, brinca ali, dá uma risadinha pro outro, mas vai lá cumprimentar. Acabou o jogo, é todo mundo amigo, é isso aí, cara. A cobrança agora, a equipe. A cobrança agora, a equipe da Paefes por ali, o Patrick no gol, o Lucas bateu, Patrick e o gol! Gol da Paefes, 1-1. Primeira série de cobrança, 1-1. Rian vai pro gol agora, trocou de goleiro a equipe da Paefes. Vai para a cobrança o camisa número 11 da equipe de Pedro Gomes. Vai para a cobrança o Gleison. Vai para a cobrança Gleison, camisa número 11. No gol lá o Rian, trocou de goleiro a equipe da Paefes. O Rian participou da primeira parte do jogo, bateu! Gol de Pedro Gomes! Vai para a segunda cobrança agora a equipe da Paefes. Vai o Roger. Roger contra Lucas. Roger contra Lucas, a Paef contra Pedro Gomes. Vai para a cobrança, Roger autorizado, bateu! Lá em cima, sem chance nenhuma. Queimando a língua da torcida que estava aqui perto, Marcos. Bem batido. Sem chance nenhuma mesmo, goleiro. Vem agora para a terceira cobrança a equipe de Pedro Gomes. Cada um bateu duas cobranças até agora. Pedro Gomes bateu duas, fez as duas. A Paefes bateu duas e fez duas. Vem para a cobrança ali o camisa número 3 da equipe de Pedro Gomes. Vem por ali o Fernando, bateu! Mandou lá dentro. Gol de Pedro Gomes, trocou de goleiro a equipe de Pedro Gomes, foi pro gol camisa 1, Gabriel. Gabriel no gol, quem vem pra cobrança da equipe da Paefes é o camisa número 5. Bateu o Alisson pra fora! Isolou, mandou lá em cima. Na série alternadas agora, Pedro Gomes bateu 3 e fez os 3. A Paefes de 3 fez só 2. São 5 penalidades. Rian no gol, Antônio para cobrança agora. Antônio fez o gol no tempo normal para a equipe de Pedro Gomes. Num petardo, diga-se de passagem, né? Autorizado Antônio, vem para cobrança o jogador da equipe de Pedro Gomes, bateu Antônio, gol! Gol de Pedro Gomes! 4-2, a situação é agora. A situação agora é aquela. Se o Tuquinha fizer, continua viva ainda a equipe da Paefes. Se o Tuquinha errar, Pedro Gomes está na final, autorizado. Gabriel no gol, Tuquinha bateu e o gol da Paefes. Continua na corda bamba a equipe da Paefes. Vai para a cobrança agora o Vitor Hugo, camisa 14, Marcos. Se ele fizer, Pedro Gomes está na final. Se perder, a Paefes ainda continua viva porque tem mais uma cobrança, Marcos. Responsabilidade gigantesca. É, o goleiro Gabriel Benítez tendo a oportunidade de ser herói agora na partida. Vamos aguardar. Pode ser a chance da final. Autorizado. Vitor Hugo, Gabriel bateu. Vitor Hugo! Pedro Gomes, finalista do Campeonato Estadual de Futsal 2020. Confusão. Princípio de confusão ali das duas equipes. Princípio de confusão ali. Mas o fato é que Pedro Gomes está na final do Campeonato Estadual de Futsal Sub-20. O fato é que Pedro Gomes está na final, Marcos. 5-3 nas cobranças alternadas. Temos o primeiro finalista, Pedro Gomes.
dentro de instantes teremos a outra semifinal entre Pit Stop de Bonito contra a equipe de Chapadão do Sul. Promessa de um outro grande jogo aqui na cidade de Itaporã, Marcos. Eu vou fazer assim, eu vou para o intervalo rapidinho e a gente já volta com as informações, com a sua resenha do primeiro jogo e também já com tudo no jeito para a gente iniciar a outra grande semifinal do Campeonato Estadual. Fique ligado, é dentro de dois minutinhos, tô de volta!